Pessoal, 10h50. Chegando agora em Uberlândia. Filmar essa pequena entrada aí só pra dar umas informações. Pra trás ali o Uberaba, seguindo reto aí, acessando Uberlândia, né? Aqui a nossa direita aqui, ó, você já pega a BR-365, sentido Montes Claros, né? E também pega a BR-452, que dá acesso a Araxá e depois a 262, Belo Horizonte. É aqui o caminho. Seguindo aqui, passa para o Uberlândia pela 050 e Brasília, né? Aqui da cidade. Fazendo a tocadinha suave a 120 por hora, 110, quinta marcha, 3.100 giros. De volta aí, ó, Uberlândia, Uberaba, 200 quilômetros. Radar fixo, 60 quilômetros por hora. Aí, pessoal, ó, você acessa de novo a BR-452 que leva Araxá e Belo Horizonte. Também aqui a entrada para o aeroporto. E aqui pegando a BR-365 de novo, né? E as duas BRs ficam juntas, né? 050, 365, a 452. Cidade de Uberlândia, Minas. Radar fixo, 60 quilômetros por hora. Que o cara tá acelerando, rodando de face, né? Tem um radar aqui na frente. Aí ele corta e faz uma gaveta, aí o cara bate na traseira dele.
pessoal, ó. Vezer 50 com 365 de novo aqui agora. Prepare-se para virar à direita em direção a Ituiutaba a 300 metros. Se pegar a direita aqui, ó, Vezer 50 Brasília, né? Não vai entrar o... Pegar a esquerda, BR-365, sentido Goiás, Mato Grosso. Dirija 3,6 km. Pessoal, um abraço, até mais.